driving me crazy just looking at it. Combing your hair with your hand gives me feelings I don't understand. Combing your hair with your hand gives me feelings I don't understand. You do this thing when you bite your lip. It's driving me crazy. Área cabeçada! Gol do Remo! Abrindo o placar em... Prejuízo ia ser enorme porque ele podia ter levado o cartão e o goleiro não ter valido. Exatamente, ainda bem que ele desistiu no meio do caminho. Bingo! Cruzamento pra área, teve o desvio, bem-vindo! Piada. Thiago Enes, este é Pingo. Pingo, justamente em direção ao... Combing your hair with your hand gives me feelings I don't understand. Combing your hair with your hand gives me feelings I don't understand. Trindade, não conseguiu dominar, a bola vem pro Pingo. Fez a... Tá bem, o Pingo recebeu de volta, já lançou pro Jefferson. E... Give it to me like or without you. Driving me crazy just looking at it. Or without you. Driving me crazy just looking at it. You do this to me, you bite me. Prejuízo financeiro falando, porque a gente está no meio dessa pandemia, principalmente com o torcedor que não pode acompanhar e agora tinha um problema, mas claro tem que cortar as condições de abrir o placar em breve se conseguir finalmente encaixar esse jogo. Essa vai ter profundidade em cima. Pingo detonou no vazio da marcação pro Wellington Silva, ali levou no cruzamento. Wellington Silva tocou, tem a pressão de dois jogadores da equipe do Manaus, saiu bem ali.